Salve, salve, galera! Estamos aqui, me, Andy Saulo, Edictor. Edictor. Edictor, começando mais um maravilhoso, very beautiful unboxing para vocês. Não tem nem como disfarçar, vocês já sabem o que é. De flamejante. Até que enfim eles fizeram uma caixa diferente. Diz Saulo, o editor, que é a mesma caixa do outro tênis. Se eu acredito não for que igual, seja. É muito parecida. É muito parecida. Pelo menos a outra é nessa cor aqui. É Flutacor, se não me engano. Fluta onde? Flutacor. Flutacor. Alguma coisa assim. Saulo, editor, é uma enciclopédia de palavras que não existem. Mas vamos lá, mas galera. Existe. Ela existe com o teu nariz. Ó, vou mostrar a caixa pra vocês aqui, né? Ela tem aqui Flutacor, como diz Saulo, editor. O D, do Damian Lillard. Num segundo plano, ela tem aí uns traços, ó, direcionados para vários. Um circuito. Isso, para todos os lugares. Na frente dela, o escrito da Adidas. Continua aqui o brilho aqui, que eu não sei como é que chama. Aqui, DM5, o nome do tênis. A parte de trás, ela não traz nada, lisa. E a outra lateral, nada também. Nenhuma assinaturinha, né? Eles não puseram nenhuma assinaturinha. A parte de baixo... Não tem nada. Certo? Enfim. A caixinha é inteira, né? Inteira. Pelo menos essa chegou inteira, graças a Deus. Obrigado, Adidas, pela caixa inteira. Vamos pegar aqui a criança, que por sinal é uma bela criança. Uma maravilhosa, wonderful criança. Ouso dizer que esse tênis é lindo. Eu sou suspeito. Eu comprei porque era amarelo. E porque tinha o nosso número também, antes que acabasse, né? Né, Saulo Editor? É isso aí, tem que aproveitar, né? Tem que aproveitar. Ele fala isso, galera, mas ele não queria que eu comprasse o tênis, eu comprei escondido dele. Mentira. Peguei o cartão do cara. Aqui nada acontece sem a minha aprovação. É. Carimbo de pagamento depois, né? Bom, galera, vamos lá falar um pouquinho do cabedal do tênis aqui. Tentei descobrir de todas as maneiras. Ele tem uma diferenciação aqui na frente, é uma malha, o tecido. Aqui na parte do médio pé pro calcanhar. Ele parece o que que parece isso daqui, Saulo Editor? Dê sua descrição sobre esse material. Uma calça de moletom de vó. Calça de moletom de vó. Realmente, galera, parece uma calça de moletom de vó. Eu tentei descobrir o nome do material, a Adidas não especificou o que que era, só colocou tecido. É malha. É, malha. Na verdade é uma malha. Um tecido. Parece outra coisa também, parece aqueles negócios que vai embaixo do apagador de lousa, né não? Parece, igualzinho. Lembra aquilo lá. Ele tem aqui, ó, o legal desse tênis, ele é amarelo, como dá pra ver, lógico, né? As costuras, elas são rosas, isso aqui parece um vermelho, mas é rosa, rosa, rosa mesmo, pink, realmente pink. As três listras aqui, todas as bolinhas das três listras e a parte da costura pro lado de fora do pé também é rosa. A borracha em TPU para suporte lateral do tênis aqui também é rosa. A entressola é um mesclado de amarelo com preto, com vermelho e com rosa. Se fosse um fogo. Um fogo. É, lembra um pouco o fogo. A assinatura do Dame, pro lado de fora aqui, ó. Tem um pedacinho de tecido, isso aqui eu achei um negócio meio porquinho, mas eu tudo bem. Meio porco também. Meio porco. Isso aqui tem a cara de que vai... Vai descolar. Descolar. Com certeza. É um pedacinho de tecido, pessoal, aqui, ó, com a assinatura do David. David Lillard, acabei de inventar o nome do cara aqui. Quem é David mesmo? David Lillard. No calcanhar, o calçador simpático, escrito Dame num pé. No outro tá Dame Goose. Vou falar pra vocês, esse tênis aqui ele é inspirado nessa coloria amarela, que é uma bicicleta do Damian Lillard que ele tinha quando ele era criança, da marca Mongoose, que é uma marca de bicicleta, que mexe com quadro de bicicleta. Por isso, Dame Goose. Certo, pessoal? Porque Guz é ganso, eu pensei que era Dame Ganso. Não é David Ganso. David Ganso, corrigindo. É David Ganso, não é David Ganso. Quem que é esse daí? Ah, é o Zé David Ganso. Gente do céu, que relaxo tá isso aqui. Bom, vamos de lá. Qualquer forma, eu vou colocar a foto da bicicletinha nele. Isso, coloca a foto da bicicletinha. Vamos mostrar aqui o solado. Para vocês, solado e qualquer coisa de muito louca. Fala aí, Saulo Editor. Padrão em lâmina, né? Borracha bem dura. Borracha dura. A borracha falou que é aquela herringbone. Eu não sei especificamente o que que é, mas a borracha é extremamente dura. O padrão é em lâminas. Tem bastante borracha. É bem espaçado. E o escrito da Adidas aqui no calcanhar. Acredito que isso aqui vai funcionar muito bem, tanto no indoor quanto no outdoor. Ainda não pude colocar o tênis no pé.
muito bacana. Ele tem esse colarinho aqui, que é um tecido elástico, um pouquinho mais elástico, né? Que compõe aqui o colarinho, da volta do tornozelo, também, né? mais grosso, bem mais grosso também. Os hílios são todos puxadores em tecido, jogados para o lado de dentro, a não ser o último hílio, que é um hílio de ferro todo preto, muito bonito por sinal, eu gostei pra caramba. Você já desmanchou o tênis para poder mostrar? Aqui é um metálico, né? Que a... eu vou mostrar aqui. Passa por dentro da... É um passador. É um passador com o D. É uma língua com um passador. Aqui. Exatamente, uma língua com um passador. Detalhe, já vou mostrar pra vocês. Ele não é um meio boot, a língua abre totalmente. Isso. Olha que espetáculo. Mostra o detalhe da palmilha aqui. Olha essa palmilha, meus queridos. Olha isso aqui. Passou com a bicicletinha dele, marcou toda a palmilha. Isso aqui é um desenho de roda de bicicleta escrito em Adidas lá, ó. Muito legal. Já aproveita mostrar toda a forração interna do tênis, a parte de espuma. Eu não preciso nem mostrar o que é espuma, porque dá pra ver, né? Ó. Tudo isso aí é espuma. A espuma, ela tá dividida, né? Por partes, ó, tudo costurado. Esses bloquinhos de espuma mais confortáveis aqui, ó, bem confortáveis, né? Aliás, bem macio. Dos dois lados ele é dessa forma. Muito legal. Acompanha aí o contorno do pé. Aqui no calcanhar dá pra ver que ele tem, ó, o fundo. Você vai me ajudar, Saulo? Vai ficar olhando pra minha cara? Vou ficar olhando. Vai ficar olhando. Olha lá, ó. Como é que é, galera? Muito legal. O tênis é extremamente confortável, muito macio. O de calçar o tênis, lógico. A língua não é meio boot, como eu disse, ela é amarela pro lado de dentro, contornada em preto, muito macia, por sinal, a língua, muito confortável, tem bastante espuma na língua, tem espaçador simpático para você amarrar com o cadarço. O sistema de amortecimento dele, antes que eu me esqueça, é o Bounce, mas é um Bounce muito mais macio. Não é não, Saulo Editor? O que você achou? É um Bounce meio macio. Nossa, muito lembra macio. Lembra muito... O 3, pelo menos na minha opinião, lembra um pouco o 3. Mas o tudo que eu consegui de informação gringa fala que ele é mais macio que o 3. E eu não pus o 3 no pé, mas eu acredito que ele seja bem mais macio. É, o 4 a gente não chegou a usar, então a gente não tem nem o 3, como comparativo. Nem o 4, O 3 a gente usou e eu achava macio e não eu não acho tão. Esse parecido. Pelo menos pela primeira vez. Logicamente, né? Vai ter que dar uma quebrada, você vai usar o tênis ainda, né, tal. Mas eu gostei demais, muito macio, pra quem procura algum... algo bem macio no calcanhar, eu gostei demais. Aqui no antepé também, o sistema é full Bounce, né? Mas aqui na frente ele é um pouco menos, mas eu gostei demais. Tênisinho bacana. Bacana. Bom suporte de tornozelo. Bom suporte de tornozelo. Sola boa, sola chapada. Boa, base ampla. Muito legal. Não é tão chapada assim, mas eu curti demais. Pega a caixa lá, Sal. Pô, muito legal, galera. Foi uma surpresa muito boa esse tênis. Ah, ele tem o escrito da Adidas pro lado de dentro na língua aqui também. Muito legal. Eu não sabia o que esperar desse modelo, tinha escutado várias informações boas dele, né? Fiquei curioso, graças a Deus a gente conseguiu adquirir e eu gostei demais do tênis, demais. O tênis é muito bonito, muito bonito. Em breve aí pra vocês, review, né? Vamos fazer o review, esse é o unboxing e vamos tentar fazer um calçando também, porque esse aqui merece, esse amarelão tá muito da hora. Tá muito da hora. Beleza, galera? Um abraço. Tamo junto. Valeu!